Muito bem, São Gabriel da Cachoeira, agora são 19 horas e 41 minutinhos. É o programa Boa Noite Rio Negro, líder de audiência aqui na nossa cidade maravilhosa de São Gabriel da Cachoeira. E agora, nesse momento, meus amigos do interior, estou tendo a oportunidade, que satisfação poder receber aqui no nosso estúdio da Rádio Municipal a equipe de Campinas, da Unicamp, a Universidade de Campinas, que esteve no nosso município por esses dias, ainda está por aqui e veio então para aplicar as provas, né, para os alunos, principalmente da questão da universidade indígena, né? A nossa diversidade aqui no nosso município é imensa, nesse município que possui 23 etnias, dentre elas, 4 oficializadas no nosso município, Baniba, né, Yanomami, né, Iengatu e o Tucano, né? Então, aos nossos queridos tucanos, aí um tempo, né? Aquele abraço todo especial aos nossos tucanos, aos nossos irmãos aí da Casa do Rio Negro, os nossos queridos amigos que estão aí curtindo a nossa programação, Poranga Pituna, Iandarança, Anamaitá, né? A todos vocês, Xira Sua Acontai Cariu Arum, assim que é a Rádio Municipal, esse é do Bem Poranga, tá bom? Então, a todos vocês aí que estão curtindo o nosso programa, estou falando para que eles possam aí nos ouvir bem, né? Que estão aí curtindo a programação da Rádio Municipal. É, os nossos Yanomami, né? Caterre, Caterre Tamararica, né? Chitas, Daca, que estão nos ouvindo nesse exato momento, lá na nossa querida aldeia de Maturacá, né? E aos nossos queridos babinhos também, vai o nosso grande abraço a todos vocês que estão curtindo a programação. Nós vamos, a escola ela vai, né? Nós temos uma cançãozinha, o canto de boas-vindas para os senhores, tá? Os alunos vão fazer. E após o canto, né, eles também vão entregar para esse artesanato, né, que foram feitos por eles, tá? É da nossa cultura, da nossa são utensílios que nós utilizamos diariamente. Boas-vindas, professores! Yeah.
durante os meses a gente foi se preparando de como a gente poderia dar a notícia para os nossos parentes que moram nas regiões mais distantes. De que maneira a gente poderia colocar isso ao ar, e sabendo que o nosso fuso horário é bem diferente aqui. É, ao mesmo tempo que eu estava informando, estava me informando também, né? É uma troca de informações ali, né? A gente tinha coisas que eu não sabia, nossa, falei, nossa, esqueci de colocar, então, gente, acabou de chegar isso por aqui, então é isso aí, a prova está chegando, vamos se ligar aí, vamos estudar mais um pouquinho. No começo as pessoas ficaram muito surpresas de porquê, né? Da Unicamp vir para São Gabriel da Cachoeira. Qual é o propósito da Unicamp estar em São Gabriel da Cachoeira, na região mais indígena do Brasil, né? 90% indígena do Brasil. Então a gente ficou um pouquinho, né, daquela maneira, muitos não sabiam, e através desse diálogo que a gente tem, principalmente pelo WhatsApp, né, pelas redes sociais, na qual eu fui colocando para os meus colegas mesmo, nossa, gente, abriu a inscrição, bora se ligar, porque vocês sabem que aqui as coisas são um pouco difíceis, gente. Importante, né? Para cá, para a nossa cidade, para a nossa população e para os nossos futuros, né, da cidade, que vem sempre ter esse conhecimento, que sempre tem esse conhecimento para nós, né? Que eles voltem com essa educação, né? Que vem ensinar para a população daqui, para as crianças nossas, que é o futuro da cidade, né? Que nós precisamos. Precisa de vários setores, mas o que eu acredito que são dois pontos que são muito mais importantes, né? Que é a educação e a saúde. Essa é, eu acredito que se tivermos mais profissionais, melhoraria bastante a nossa educação, né? Nossa saúde da população de São Gabriel da Cachoeira. Nós sentimos muito assim tipo um pouco abandonado, né? Por ter os médicos cubanos ter ido embora. E nesse momento, nosso UBS, estamos sem médico. Graças a Deus, nós temos alguns médicos aqui que já são da região, né? Mas são muito poucos. Entendo que na educação é uma coisa nova, não existia antigamente, até porque o Brasil tinha sempre uma política de integrar o índio para a sociedade nacional. E a gente não vê isso. Claro, a gente está no Estado brasileiro, porém nós somos povos diferentes, temos nossas culturas, nossas tradições, nossa maneira de ensinar. Isso tem que ser, ou seja, a educação indígena tem que chegar também na educação escolar indígena. Quais são os benefícios que trará isso? A gente só vai saber daqui a alguns anos, a partir das experiências novas. A luta começa
praticamente mais de 30 anos, diante do Estado brasileiro, que sempre oprimiu e oprime os povos indígenas. Com certeza vai continuar oprimindo muito mais que o governo muito anti-indígena agora, né? Mas, de forma organizada, a partir da criação da FOIRN, que é a Federação das Organizações Indígenas do Rio Negro, a luta intensificou mais ainda. Só que, assim, quanto mais a gente luta, também os desafios aparecem. E a gente tem que fortalecer cada vez mais. O movimento indígena do Rio Negro está muito preocupado também em formar novas lideranças, que os jovens possam participar cada vez mais, as mulheres têm que participar mais, porque assim a gente vai somar as forças do movimento indígena do Rio Negro. E eu fico muito feliz de ter a Universidade de Campinas aqui na nossa casa, por ter participado dessa grande luta, nessa caminhada do movimento indígena e ver esse resultado acontecer. Porque vocês sabem que nesta região, por ser distante, primeiro que somos indígenas, que temos pouco acesso às informações, mas a gente brigou para que as universidades pudessem atender a nossa demanda, a nossa reivindicação. Eu fico muito grato, né, à Unicamp ter ouvido os nossos clamores ao longo de muitos anos, né? Uma felicidade enorme de receber vocês da Unicamp e esperamos que o movimento indígena continue sendo bons parceiros de vocês também conosco, para a gente ir construindo uma política de educação indígena muito fortalecida e assim poder fortalecer aos povos indígenas na sua luta, na sua caminhada. A gente sabe que próximo ano, janeiro em diante, não se sabe o que vai acontecer nessa política do governo muito anti-indígena, né? E a gente precisa ser fortes. E para isso nós precisamos de gente qualificada. As pessoas que vão para as universidades, que realmente aproveitem o máximo do conhecimento ocidental e que voltem para casa, né, com seus conhecimentos e que possam nos ajudar a defender. Agora, aquela cadeira é para 55 quilos. É por quilo. Ah, sim, entendeu? Sim. Eu só fui para... Acho que esse aqui... Ah, não. Esse aqui é 80. Pô, 80 tá no... Na ideia. Tá no limite. Vem, companheiro. Esse aqui é o celular. Bom te conhecer. Obrigada por nos receber. Eu que agradeço. Oi, você é onde? De reuniões, né, qualquer decisão que a gente quer tomar. Nós sempre nos reunimos aqui, onde acontecem as festas, né? Nós passamos aqui na comunidade festa de santo, festa tradicional mesmo, de vez em quando, como o da Bucuri. Então esse é o local onde a gente sempre se reúne. Então, a comunidade, né, nós estamos muito contentes por recebê-los, né, o senhor, na nossa comunidade, né, a escola, a comunidade,
né, tem a honra de recebê-los. E como é a recepção de vocês, dos senhores, a escola indígena Iuaturá, tá, é o nome da escola aqui, tá, é indígena, ela é indígena, né, trabalhamos, né, com as duas culturas, né, da educação, da nossa cultura, das nossas tradições, né, e também da educação do ensino convencional. Então é isso, nosso cultura trabalhamos aqui, porque a gente incentiva muito os nossos alunos, né, a não perder a nossa língua, as nossas tradições, as nossas crenças, né, para não futuramente, né, não termos a nossa identificação como índio. Então por isso nós valorizamos muito a nossa cultura, a nossa crença, a nossa língua principalmente. Né, e queremos que eles sejam capazes de escrever, falar na sua própria língua, né, e ser um índio autônomo, né, por saber os seus conhecimentos culturais. E a gente está aqui hoje e trazendo o vestibular para cá, sim, como a dona Alberta disse, isso tem uma mão forte, responsabilidade do movimento indígena, sem dúvida, uma vitória do movimento indígena. Sem ele, provavelmente isso não existiria, não estaríamos aqui. Mas a gente tem uma visão desse processo da seguinte forma. A Unicamp, a universidade pública no Brasil como um todo, eu vou falar da Unicamp, mas estou falando de forma geral, ela é um local de produção de conhecimento, né? Produção de conhecimento e troca de saberes, intercâmbio de saberes. Isso todo mundo está de acordo. E o Brasil, ele é um país muito privilegiado no sentido de ter uma diversidade muito grande de pessoas vivendo aqui com culturas diferentes, etc. Então, é muito lógico para a gente que essa diversidade toda tem que estar presente num local próprio de construção de conhecimento e troca de saberes. Ou seja, sim, é uma oportunidade, mas para a gente há um interesse muito grande na presença de vocês lá. Vocês vão ensinar muitas coisas para a gente e a Unicamp, a Universidade Pública em geral, ela irradia esse conhecimento e não fica parado ali. Então vocês vão também lá com a missão, consciente ou inconsciente, mas lá no momento certo vai ser de uma forma mais sistemática, colaborar com essa construção desse conhecimento lá. Meu nome é Ézio Miranda Delgado, tá? Tenho 23 anos. Aqui está minha mãe, tá? Tá, sou irmão da Alberta, meu pai. Tá? Então eu desejo muitas boas-vindas aos senhores, né? Que pela primeira vez estamos vendo com nossos próprios olhos os senhores aqui na nossa comunidade, né? Então, espero que vocês sintam-se em casa, tá? Fiquem à vontade. Eu acho que é uma oportunidade nossa, né? De estar participando deste vestibular e espero que a gente possa passar e, quem sabe, nesse ano estar lá na Unicamp, né? Então, só desejo boas-vindas aos senhores, tá? Sendo-se em casa, e isso, tá? Isso é o nosso costume, tá? Sempre quando as pessoas, as autoridades chegam, te recebem desse jeito, tá? Então, isso, muito obrigado, sendo-se em casa. Tá? Não, aqui a gente está localizado aqui em São Gabriel da Cachoeira, né, onde ocorreu esse vestibular indígena. Mas aí o que a gente cita também é de que, para os próximos, né, poderia-se pensar em fazer também nas caras, né, em algumas comunidades estrategicamente que estão estruturadas para poder receber uma aplicação dessa. E no caso aqui do Médio Rio Alpes, na comunidade, no distrito de Taraquá, né, e aqui seguindo pelo Rio Tiquié, nessa região, então você chega até aqui Paricachoeira, né, que também é um distrito, né, estruturado aqui, aglomera bastante famílias e comunidades que poderia receber também essa aplicação de prova. A gente sai aqui do Tiquié, volta novamente ao Alpes, né, e a gente vem aqui para uma outra região, do Médio Rio Alpes, né, Papuri e Alto Rio Alpes. Então aqui tem um distrito de Iauaretê, né. Então aqui também tem um pelotão, né, de faixa de fronteira, assim como Paricachoeira, né, e também aqui tem toda uma estrutura necessária que poderia comportar, né, a realização de uma aplicação de prova dessa. A gente sai aqui dessa região que se denomina o Triângulo Tucano, a gente vem aqui novamente ao Rio Negro e sobe aqui o Rio Içana, né? Aí você vai aqui no Içana
Então, que se falou aqui em Tunuí Cachoeira, né, comunidade Banil, então seria uma comunidade que também poderia, né, fazer uma aplicação de prova dessa, e pegando essa outra comunidade aqui no Alto Insana, chama de São Joaquim, né, também outra comunidade, né, Banil. A gente sai dessa calha, então aí a gente vem aqui para essas localidades aqui, né, do Rio Negro acima, né? Então, aqui no Rio Negro acima, então, eu gostaria de fazer aqui em Cucuí, né, que é um distrito, né, de maioria população baré, localizado aqui na fronteira com a Venezuela, né, na região do Alto Rio Negro, acima de São Gabriel. É importante saber disso, porque às vezes o pessoal acha que é só sair da capital do Amazonas e chegar em São Gabriel da Cachoeira e você se resolve tudo. Não é. Tem localidades aqui, né, na região, de que praticamente, né, são a mesma distância de que você vem de Manaus a São Gabriel da Cachoeira, né? Ou seja, para ele sair de sua comunidade até chegar a São Gabriel da Cachoeira. Então, ou seja, ele triplica, né, bastante, né? Porque aí você tem gasto com combustível, né, com a gasolina, que hoje está 5,25, com óleo dos tempos 20 litros, né? E aí é um motor mais rápido. Quando não, é um motor rapidinho, de 5 HP, que aí demora mais dias para poder chegar. Então, a nossa preocupação sempre é poder, né, indicar de que atenda-se essa demanda com essa especificidade aqui da região. Então, só quem vem aqui vai entender bem melhor essa complexidade que a gente tenta passar esse recado ao Brasil inteiro. Né? Ella tiene que seguir, como dije, ¿no? Que ella piensa estudiar mucho, ¿no? Yo digo, es bueno para usted. ¿Eh? Como muchas veces le digo, yo no tenía oportunidad para estudiar. Ahora estudia usted, por usted, no por mí, es por usted. Para usted, para los hijos de usted. Quiere hacer buena vida para ella, ¿no? Es bueno para hacer para ella, que ella es joven, todavía da tiempo para ella estudiar, le digo, aproveche. Si le da una oportunidad, tiene oportunidad para hacer. Es seguir adelante, ¿no? Es bueno, ándese. Ella fala así, ¿no? Mai, tengo que hacer alguna cosa, mai, yo tengo que llamarlo lá. Yo dije, mi hija, olha, tú tienes una oportunidad. Tem muita gente que quer estar apoiando, né? Se você se vai para sempre a estudar por aí, fora, como dizem, lá fora, né? Aí eu digo, o que ela vai fazer falta? Quem apira, mamãe? Quem apira? Não, quem apira, eu todos os dias vou comer aqui, vou mostrar, por, como dizem vocês, por face. Aí você vai mirar, vai chorar querendo comer quem apira. Eu digo, só brincadeira com ela, né? Assim, eu falo para ela. Vai ir a estudar, né? A oportunidade dela apareceu, deram oportunidade, ela tem que ir, né? Estudar, conhecer, né? Vai sim. Não sente dolor, mas tem que dar apoio, né? Uhum. E lá quem apira? Aí lá quem apira, eu todos os dias vou comer, vou mostrar, e ela vai ficar chorando. Inicialmente, eu quero dar boas-vindas a vocês. É um motivo de alegria
nessa data de receber vocês. Eu falei na minha língua que vocês são os que vão dizer que eles estiveram aqui na nossa terra. Então vocês são testemunhos da história. Vocês poderão contar que a Unicamp esteve aqui na unidade, na comunidade do Iamado. Que eu fico muito alegre. Eu sou Alci Ricardo Rodrigues, da etnia Baniwa, professor dessa comunidade e morador daqui também, dessa comunidade, há 20 anos. Há 7 anos eu estou lecionando aqui nessa comunidade. Uma forma de implantar aqui sobre a nossa língua, que eu vi que é muito importante a identidade do indígena falar a sua própria língua. Aí eu divulguei aos alunos que concluíram o ensino médio aqui na minha comunidade para que eles também tivessem a oportunidade de estudar na Unicamp. Em nome da escola Pantinimamã Itacananda, que significa em português portas abertas, eu vou convidar a minha tia Adelina. Cadê ela? Tia Adelina, visitante, eu quero dizer assim, por que eu estou convidando ela? O maior incentivo dela aqui na escola Pantinum é qual o argumento que ela utiliza para os netos dela. Meus netos, estudem, porque eu não tive a oportunidade de estudar. Por isso que mal eu sei assinar, eu sei que a educação muda quando você assina, fala na língua portuguesa. Ela vai falar na própria língua dela mesmo, depois eu vou traduzir. Que foi que... Bom dia. Bom dia. É quatro cavalos. E cada vez que está com o cavalo, eu estou falando que o cavalo vai cair, e que se não está com o cavalo cair, daí o cavalo vai cair. Porque não há nada que está cheio, não há nada que está cheio. O cavalo está no caso do apoio, e é quatro não está aqui, né? Quando eu estava hoje, eu quase que nada, não tinha canal, eu estava mandando mim, minha menina não reclama no peito. Cada vez que eu quero ser, eu quero ser, eu quero ser. Como eu falei antes, nas palavras que ela utilizou, o mesmo que eu falei, que ela é natural da comunidade Jandu Cachoeira, no Rio Isama. Então, ela falou assim, os meus pais não me incentivaram a estudar. Então, na nossa cultura, ela falou que as mulheres são incentivadas para se preparar, para trabalhar na agricultura e ter um marido. Só que ela falou o seguinte, que quando, nessa idade adulta, ela viu que há necessidade de ter o conhecimento. Porque quando você vai para o banco, quando você vai assinar no órgão público, você necessita de escrever, de ler. Então, eu incentivo que ela está dando aos netos dela, ela falou, são todos aqui os meus netos, nós recebemos vocês para trazer o conhecimento e que essa primeira vez seja de muitas que vocês poderão chegar mais vezes para trazer esse conhecimento aos meus netos, ela falou. Lá na minha comunidade de Moacaxé, é lá que primeiro estudei, lá da primeira série. Vem de lá, de 2004, quando meu avô faleceu de lá. Ele que me cuidava, de mandava estudar, e vem de lá, cheguei aqui em 2004. 2005, 2006, parei 4 anos aqui, não tinha escola. Aí depois de 4 anos, eu tinha escola lá no Céuare, aí tem que ir lá, comecei a fazer de primeira série de novo lá. Tinha o caminho bem aqui, tem dificuldade a gente andar, atravessar um garapézinho quando o tempo do chuvosa. Aí a gente atravessa embaixo da chuva, ou pega guarda-chuva, caso não tem, tem que ir embaixo da chuva. Aí eu tenho dificuldade de morar lá na cidade, não tem com quem, não tem meu parente, não tem casa. Fiquei 2 anos parado, aí comecei a ter do EJA, que chama, né? Aí comecei EJA de novo, aqui mesmo, esse caso aqui. Não tinha esse
parede aqui só tinha tudo assim. Esse cadeira aqui não tinha, só tinha banco só. Daqui eu estudei quintas, primeiro bloco, chama primeiro. Aí de lá eu passei esse centro comunitário, estudei lá. Esse centro comunitário, estudei aí lá que comecei de oitava, nono ano. Terminei lá. De lá para me fazer do ensino médio, tem dificuldade de não para mim ir, atravessar embaixo da chuva, não tinha canoa, às vezes tem. Aí tem dificuldade de rabeta, às vezes falta, às vezes ir. Mas eu queria estudar tanto assim, tem dificuldade de 2, 3 anos para mim para ir para a cidade. Fui conseguir, junto com o Patrício, a gente estava estudando junto com ele. Aí a gente foi atravessando com a rabeta dele. Atravessando de manhã. Voltaram. Porque a gente estudava de noite. De noite. Pra gente, de noite é muita dificuldade. Para voltar de lá é muita dificuldade também. A gente saiu daqui 6 horas. 7 horas de noite tem que estar lá na, da escola. 7, 8, 9, 10 e 15, a gente tem que sair de lá 11 horas da noite. A gente tem que estar aqui de novo com a nossa mãe. Fiquei sabendo por um amigo. Disse assim, né, na rua, olha, Alberta, você sabia que abriu a inscrição para o Unicamp? Você não vai fazer, não? Aí pensei, poxa, é o meu sonho. Aí eu falei assim, e quando que começa a inscrição? Aí ele me disse o dia, né? E o término. Aí eu falei, vou fazer. Aí eu falei, cheguei em casa, né? Falei com meus irmãos, olha, abri inscrição do Unicamp. Aí ele me disse assim, né? A prova vai ser realizada aqui em São Gabriel. Respirei fundo, né? Falei, nossa, então não posso perder. Falar para os meus irmãos. Cheguei, né? Falei para os meus irmãos. Eu incentivei eles, né? O Wes e o outro, o Vals. Eu falei, olha, mãe, nós temos que fazer. Vamos tentar fazer. Aí não esperaram nada, não vamos. E fomos juntos fazer a inscrição. A importância da educação para nós aqui, nós que somos indígenas, é muito importante, né? Por quê? Porque sem a educação, nós não vamos para frente, né? Então, a educação é importante porque se busca conhecimento, né? Se aprende. Dentro da educação, nós, povos indígenas, a gente tem o conhecimento convencional e também o nosso tradicional, né, que nós chamamos. Então, a nossa escola, nós trabalhamos com os dois lados, né, o convencional e o tradicional. Então, a gente sempre está levando os dois lados. Então, é muito importante, né, porque sem a educação, como acabei de falar, nós não caminhamos para frente. E graças a Deus, nós, povo daqui de Itauá, né, ainda nós temos a nossa cultura, mantemos a nossa cultura. Então, para nós isso é educação, né, que a gente tem que repassar para os nossos filhos, para os netos, como nossos pais sempre vêm repassando para nós, né, nossos pais, nossos avós. Então, nós não podemos deixar que isso, né, e isso se perda por aí. Me sinto muito orgulhosa de poder prestar. É a primeira vez vestibular da Unicamp, então é um sonho, né, que cada um de nós tem. E esperamos passar, se Deus quiser. Thank you.
porque quando tu joga futebol, engenharia é cálculo, né, mais ou menos, e futebol é a mesma coisa, porque tipo, as meninas correm pra lá e tu tem que ter a direção certa pra jogar. Então, acho que não tem tanta diferença, mas, enfim, é um lado estudo e um lado esporte. A gente não sabe totalmente que vai cair, né? Aí a gente fica meio com medo. Mas vamos lá, né? Tô preparada. E também vai mais pelo, tipo, pelos pais, eu acho. Tipo, a minha mãe, ela é muito rigorosa comigo. Se eu não tirar nota azul, eu não venho jogar bola. Então a gente tem que tirar uma nota azul pra vir e poder jogar bola. Como a gente mora em uma região que 90% da população é indígena, no caso, né, totalmente indígena, então a gente tem várias etnias, várias culturas, né, de diversos lugares das comunidades. Então a rede tem, digamos assim, dois comunicadores em cada distrito. E aqui na sede a gente fica responsável de, digamos assim, ajuntar todo esse material que os nossos comunicadores nos enviam e a gente faz a produção de um boletim chamado Waiuri, que é o boletim focado para divulgar essas informações dos nossos comunicadores que estão nas comunidades de base, onde eles relatam, no caso, de tudo o que acontece em sua comunidade. A importância da criação dessa rede de comunicadores indígenas do Rio Negro, ela vem, digamos assim, trazer, assim, ela vem quebrar, digamos, um paradigma, assim, de que nós, indígenas, né, podemos estar também, digamos assim, nesse meio de comunicação, que a gente pode fazer, que a gente pode produzir, que a gente pode filmar, que a gente pode falar, que a gente pode gravar, que a gente pode estar fazendo uma série de coisas utilizando a ferramenta da comunicação, que, digamos assim, eu gosto de falar, não é só o branco que tem essa capacidade, né, de mexer nesses equipamentos, que nós também podemos fazer isso, né? Esses desenhos aqui do mural, ele representa, assim, digamos assim, uma mistura de várias etnias, né? Uma linguagem de várias culturas aqui, no caso, né? Que representa muito assim, o nosso cenário aqui da nossa região. Né? Uma senhora com aturá, que é uma coisa assim, digamos assim, bem normal, bem natural, que as nossas mães, né, as nossas avós vão para a roça, né, atrás dos seus alimentos, da plantação, a maniva, né, tem os traçados aqui do pessoal que faz artesanato com a própria mão, tem essa habilidade, no caso, né? Traz um pouco da questão da mitologia também, a cobra canoa, que é uma história assim, dos nossos povos, dos nossos antepassados, de que toda a cultura veio dentro de uma cobra e que daí nasce e espalha toda, digamos, toda a cultura indígena, né, que eles se chamam a mãe cobra canoa, né, que dá origem a essa mistura das culturas. Me chamo Daniela Patrícia, tenho 23 anos, sou da etnia Iebã Moção, moro em São Gabriel da Cachoeira e irei fazer a prova da Unicamp. Dentro da rede a gente aprende várias coisas, então ali a gente incentiva as jovens futuramente a ser jornalistas, estudar na área que eles mesmos gostam, né? É uma que a gente vai colocando em oficinas. A gente fala muito sobre nós mesmos, a gente como jovem, a gente dá um informativo juvenil mesmo. Como usar a tecnologia, meio de comunicação, principalmente em questão de notícias falsas, notícias fake, né? A gente trabalhou muito essa questão esse ano, de notícias fake. Então, foi uma coisa que aí o pessoal ficou, não, mas será que a Unicamp vem mesmo? Não é uma notícia falsa, não é uma notícia, porque ninguém esperava, né? Então eu falei, não, a gente foi investigando e foi confirmado, não é uma notícia falsa, podem divulgar, a prova vai ser em São Gabriel mesmo, não é para viajar. Então vocês têm a oportunidade de vir para a sede e se passarem a gente tá indo.
Fico muito feliz quando vê ex-alunos da gente se dar bem, né? Vencerem em universidades federais, estaduais, ou até mesmo em particulares, né? Tem alguns casos que acontecem. E a gente vê a questão das políticas, né? Como, por exemplo, as cotas, né? As cotas para indígenas, negros. No caso aqui nosso, da cidade, todos são indígenas, né? Então, todos... É uma dívida que nosso país tem com essas populações, né? Daniela e a Nora, irmã dela, né? Eram meninas assim que se destacavam. E tinha alguns outros alunos também, por ter um pensamento diferente, né? Ela participava do Grêmio e a gente percebia nela alguém diferenciado, né? Porque ela é uma menina, né, muito esforçada, muito determinada, né? E vem aqui de São Gabriel da Cachoeira, é uma realidade totalmente diferente, né? Aqui a população, aqui mais de 90% são indígenas, né? Então é uma realidade muito diferente do até dentro do Amazonas, imagine, comparando a outros estados do Brasil, né? Vocês me ajudaram bastante mesmo, né? A questão crítica mesmo, olhar para o universo e não olhar somente para o nosso mundo, né? Não vou tentar falar com você sobre isso. Tá, se der certo. Não, mas aí eu acho que não vai ter problema. É só pegar uma autorização. Se tu quiser, eu já passo lá, já adianto, né? Falo o que o pessoal quer. Faz isso, professor. Tá bom? Aí o senhor manda mensagem também. Tá. Valeu, hein? Essa casa foi inaugurada no dia 20 de abril de 2015. Nesse ano nós já temos 5 casas de pimenta funcionando, contando com esse do Yamado, né, que é Tchichado, que tem na comunidade Tunuí Cachoeira. O nome da casa de pimenta é Zuzu. Tem uma mais para cima, chamado Casa da Pimenta Pamari. Isso é no Issano. No afluente, nós temos também duas casas da pimenta. Canadá, e a última comunidade é o Cuqui Cachoeira. Então são 5 casas da pimenta que já está em funcionamento. E nós temos outra casa que está na construção, está em Nazaré. Então, daqui um pouco nós vamos estar visitando, mas eu tenho o ex-gerente aqui, que ele pode fazer a introdução do que nós vamos estar vendo ali dentro. Eu sou o segundo gerente, entrei em 2016. Eu saí em 2016, saí em 2017. Aí, quando eu trabalhei aqui, eu trabalhei 1 ano. Aí, esse caso de pimenta é importante para as mulheres, né? Aí quando ficamos trabalhando aqui com minha esposa, aí começamos a trabalhar duas vezes por semana, né? Aquele dia quando eu trabalhava no caso de pimenta aqui, do primeiro que esse visitante daqui, da fábrica da casa de pimenta, dizem, né? Aí esse daqui a gente principalmente quando a gente entra, a gente deixa nosso sapato aí deitado. A gente bota a toca, bota a luva, a gente lava a mão para poder mexer tudo lá dentro da casa de pimenta. Antes desse projeto, a vida das mulheres era difícil, né? Eu não tinha onde buscar o seu recursozinho para comprar os materiais, vamos dizer, os utensílios que elas precisam, as roupas para as crianças, o material para estudo dos filhos, né? Mas com o surgimento, onde tem as casas da pimenta, tinha melhorado bastante, né? Que facilita, o dinheiro chega lá na comunidade, então as produtoras que entregam as pimenta recebem seu dinheirinho e facilita adquirir os seus materiais. Então isso aqui é a mudança que a pimenta trouxe para a vida das mulheres. Toda dificuldade, se Deus quiser, se eu passar, eu tenho vontade de mais estudar e saber e voltar falar para os meus
amigo, meu sobrinho, meu irmão. E daí por isso tu tem vontade, se Deus quiser, eu tô torcendo. Se eu passar e ir lá e formar e voltar aqui a mostrar para ele, quem sabe, outro ir atrás de mim, para lá de novo, para voltar de novo. É um exemplo para os outros. É para exemplo para outra pessoa. Porque muitas crianças que estão aí, estão estudando, estão precisando. Está precisando muito. Eu agradeço a Unicamp por esse benefício tão grande, como eu falei antes. É, nós vamos ficar orgulhosos de receber vocês aqui na nossa comunidade, minha amada. E dizer a vocês que só por esse momento que vocês estão aqui, se registrar alguns momentos da nossa cultura, leve lá para a reitoria da Unicamp e dizer que nós estamos aqui precisando de ajuda para manter a nossa cultura, como a comida, a pimenta, as plantas medicinais, o potencial que nós temos aqui na nossa comunidade, e dizer também que nós estamos de braços abertos de receber vocês e que vote sempre também. Tá bom? Muito obrigada. Uhum. Se eu passar, eu vou estudar lá em São Paulo, né? Sim. E lá eu vou estudar e quando eu vou terminar, eu preciso ajudar, né? Ajudar meus colegas. Isso é a minha expectativa. Estou muito feliz por estar aqui, apesar da viagem que a viagem longa que a gente teve, mas a gente fez possível questão de estar aqui. Estou muito ansiosa e pretendo passar nesse vestibular. Muito, é um sonho meu de poder passar. Pretendo ir para a Unicamp, se Deus quiser. Quero muito ir lá e voltar para trabalhar na minha comunidade, ajudar meu povo que precisa tanto em relação à área de saúde que eu escolhi. Estou muito confiado, né? Confiado, ansioso, um pouco nervoso, mas é assim mesmo. Viagem longa, né? Sim. Sabemos que é difícil te vir de nossas comunidades para vir fazer a prova para cá. Né? Mas, felizmente, estou aqui hoje, né? Eu vim prestar esse vestibular aqui. Tô meio nervoso, mas... Estou feliz de estar hoje aqui, de
nessa prova hoje. Para mim, se Deus quiser, vou passar lá para o Unicamp, vou voltar para trabalhar lá na minha comunidade, que eles precisam. Esse é meu sonho, de estar lá e ajudar a minha comunidade, que precisa disso. E é isso. Expectativa hoje, nossa, uma tensão enorme, uma responsabilidade que eu carrego, né? Que meus pais ontem me aconselharam muito, a minha família, os meus amigos que estão longe, mas ali pelas redes sociais estiveram sempre perto ali do meu lado, me mandaram muita positividade. Mas é uma tensão nervosa, porque caso eu consiga passar, eu estarei representando o município de São Gabriel da Cachoeira. Fora, né? Mostrando a nossa cultura, as nossas raízes indígenas mesmo. Para vir, nossa, os preparativos para hoje já acordam. Gente, tem alguém aí para me levar, porque eu não consigo ir sozinha hoje. Eu estou muito nervosa, então o meu amigo veio e me trouxe. Ele me trouxe aqui para ter uma segurança mais aqui do meu lado. Corre, que tá fechando o portão, gente. Vamos rápido, por favor, tá fechando o portão. Vamos lá. Antes do fechamento do portão. Qual o seu nome pra eu saber a sala? Seu nome? Emerson. Emerson, aqui, gente, vem. Complicado, quase, mas situação, disciplina que estudou, que se preparou bastante, né? Tava ficando do nervosismo, mas fora isso, foi tranquilo, ter para relaxar um pouco, esperar. O sistema eu achei bem interessante, bem interessante mesmo, negócio de só a maioria parte indígena, realmente, que o pessoal pode entender realmente, como disse, como de área região indígena, então a gente vai cair super bem, o pessoal já tem um pouco de conhecimento de área indígena, essas coisas assim. As questões foram abordadas são questões da nossa própria vivência como indígena, como o próprio preconceito do que os não índios veem na gente, sabe? Como a gente, como indígena, não poder usar um celular, sabe? Ou por a gente usar celular, a gente deixa de ser indígena, sabe? O tema da redação foi exatamente esse assunto, sobre o preconceito que tem dos não índios
os indígenas pelo fato deles usarem redes sociais, telefones, e por eles usarem esse tipo de tecnologia, eles deixam de ser indígenas. A resposta que eu dei foi que a gente, como indígenas, nós podemos usar essas ferramentas como um meio de comunicação, não só para os brancos, mas como os outros indígenas de outras etnias. A gente usa esse tipo de ferramentas como troca de saberes, ou até para denunciar casos de racismo e de preconceitos. Eu acho que foi ótimo, assim. Eu gostei da prova e eu fiquei um pouco nervoso na hora da prova, mas consegui fazer. E agora é esperar o resultado e espero que eu passe, né? As provas nunca são fáceis, sempre são difíceis, mas isso acontece com a gente. Como estudante, né? A gente tem que aprender a valorizar o nosso conhecimento. Essa atividade que a Unicamp fez aqui, né? Não só a prova, e sim esse diálogo, a partir do momento que as lideranças indígenas entraram em contato com a Unicamp, através das atividades que foram feitas, desde lá, a partir de lá começa-se uma história aqui no Rio Negro com a Unicamp. Precisamos usar esse espaço de socialização, que é a escola, de também levar o nosso conhecimento para ali, né? A nossa cultura, a nossa dança, os nossos conhecimentos. E com o passar do tempo, o movimento indígena no Rio Negro começou a discutir isso, ver de que forma que poderíamos ter a nossa cultura no meio do nosso espaço de formação. Porque nós precisamos de pessoas que possam vir colaborar conosco, né? Porque nós fazemos a nossa parte. A vida do indígena, de qualquer sociedade, hoje está em transformação, né? E renovação também. Nós acreditamos que nós, povos aqui no Rio Negro, nós precisamos, hoje está com a gente, nós, lideranças atuais. Os nossos sábios, eles já fizeram a parte deles, né? E agora eles contam muito com a gente. Então isso também requer também para os nossos parentes que vão estudar. Sai daqui de São Gabriel, sai de São Isabel, de Barcelos, vai para Manaus, vai para a UNB em Brasília, vai para o UFSCar, agora para a Unicamp. Só que depois que eles terminarem de estudar lá, concluir a etapa que estão aí, que eles possam retornar com a gente para cá, para poder colaborar e continuar o trabalho que a gente construiu. Porque eles fazem parte dessa construção, dessa história, né? Tudo o que nós construímos, eles fazem parte disso. É uma turma especial, diferente.
E a gente está aqui na universidade tendo essa experiência pela primeira vez. Então eu queria, aqui em nome da universidade, em primeiro lugar e antes de mais nada, desejar a todos vocês boas-vindas, parabenizar por essa conquista e deixar aqui toda a universidade aqui à disposição para receber aqui opiniões, críticas, comentários, sugestões. Oi, prazer. Meu nome é Alad, sou natural de São Gabriel da Cachoeira e vou fazer curso de História. Bom dia, eu me chamo Edinho, com nome indígena da Maçã Caioa. Eu sou da comunidade de Curicuriari, mas atualmente moro em São Gabriel da Cachoeira, na região do Amazonas. E eu vou cursar a FEAG, a Faculdade de Engenharia Elétrica. Venho da Sina, Colômbia, me criei aqui no Brasil, a maior parte disso é no Grande Cachoeira, sou de lá, mas como eu falei ontem pro pessoal, hoje eu não sou nem colombiana nem brasileira, hoje eu sou indígena. Aqui numa instituição que todos queriam estar aqui. É um sonho realizado, é uma luta que eu já ouvi que ficaram meses aqui na instituição para a gente estar aqui. Então, a gente também teve nossa luta lá em todas as regiões, né, do Brasil, eu acredito nisso. E dizer para os meus amigos, parentes, e para o pessoal que está aqui também, que a iniciativa de vocês foi ótima, um sonho realizado. Estar aqui na Unicamp já é um sonho, gente. Muitas pessoas queriam estar aqui. Eu vi mães chorando nas reuniões, pais falando, será que meu filho vai ficar bem lá? Será que a gente pode ir lá? Como que vocês vão se adaptar a tudo isso? Sendo que a gente mora com nossos pais. Então, hoje, vocês nos acolhendo, indo para o aeroporto ali, não sei o quê, fazer um monte de coisa, gente. É gratificante, porque a gente sabe que não é fácil a gente estar aqui. E pro pessoal aqui, me desculpe, mas eu vou falar direto mesmo pro pessoal aqui. Gente, vocês sabem a luta que a gente teve para estar aqui. Vocês sabem, a gente teve semanas, dias, pra gente poder estar aqui. A gente deixou a nossa família lá. Gente, eu não queria chorar mais. Os nossos pais de longe. Gente, desde que eu cheguei aqui, eu peço a pergunta, vocês estão bem? Como que o meu filho tá? Como que a minha filha tá? E tudo o que eu posso, eu falo bem assim, eles estão bem. A gente foi bem acolhido. Daqui uns anos, é a gente, pro ano que vem, é a gente que vai acolher as pessoas que virão pra cá. Porque nós somos os pioneiros. Porque hoje a gente vai fazer a nossa matrícula. Hoje, a partir de hoje, a gente começa uma nova etapa. Que o pessoal vai estar ali olhando pra gente. E a gente tem que fazer de tudo para os nossos parentes virem pra cá também. Para eles terem uma oportunidade. Muitos queriam estar aqui. Foi por um, foi por dois que não estão aqui. A gente sabe que a gente é de etnias diferentes. Mas hoje a gente vai estar mais unido, galera. Então, hoje, estamos aqui. Vem cá, vou te ensinar. Eu não estudo pra ser babá. O que eu quero ser?
Eládio, a gente se encontrou lá em São Gabriel da Cachoeira, né? Você imaginava que a gente fosse se ver aqui de novo? Cara, pra mim foi uma... não imaginei tanta, porque eu tava passando por um momento difícil, eu não imaginei que eu ia conseguir te ver por aqui, aqui e passar nessa prova, ter essa oportunidade de vir pra cá. Grande. Muito grande. Realmente, porque... Cara, a gente de São Gabriel, o cara se acostuma lá, coisa pequena, coisa perto, tudo já. Agora, o Unicamp é muito grande, muito bonito, gente pra tudo que é lado. E, cara, é muito bom a gente conhecer outras pessoas também e mostrar nosso conhecimento também para outras pessoas. Imaginava esse reencontro aqui na Unicamp depois daquela prova em São Gabriel? Jamais, pô. Na prova, em dezembro, eu tava super nervoso, eu jamais imaginaria estar aqui, sabe? É uma honra estar aqui, Eu achei maravilhoso. Chegando aqui eu ficaria um pouco perdido, mas não. Eu tive muita informação, muita gente me ajudando, tanto na parte burocrática, na papelada, quanto nas partes mais simples, sabe? Como pegar um ônibus, como me locomover dentro da universidade. A gente sabe que, querendo ou não, a gente tá exposto, né? Não somente por a gente ser indígena, mas também pelo cotidiano em si, que a gente vai se dividir um pouquinho também, né? Tem pessoas que vão ficar em Campinas mesmo, tem gente que vai ficar em Limeira, e a gente viu que nesse contexto a gente não quer acabar com o nosso vínculo, né? O vínculo tem que continuar para isso gerar mais forças e para que outras pessoas percebam que a gente não chegou aqui e se dispersou, que a gente chegou aqui, se animou, fez uma rede também dos próprios indígenas e dizer que os outros parentes, que as portas deles também estão abertas para virem para cá. Hoje praticamente foi o dia mais feliz da minha vida, que meu coração, sei lá, está cheio de emoções. Hoje foi o dia mais maravilhoso, que hoje a gente vai fazer a nossa matrícula aqui na Unicamp, onde na escola aqui, onde foi um sonho de tentar, e hoje esse sonho está realizado. Estou muito emocionado de estar fazendo essa faculdade, de estudar, de poder estar estudando. E mesmo estando longe da minha família, eu vou estar estudando e sempre pensando no meu futuro daqui para frente. Eu pretendo voltar para minha comunidade, ajudar o meu povo que precisam, porque geralmente na comunidade não tem os professores que são específicos para dar aula para aquela disciplina. Então eu pretendo ajudar não só no município, mas também no interior, que eu preciso mais de onde é a minha comunidade, preciso muito ir lá e levar os meus conhecimentos daqui para lá. Ensina pra gente a falar na tua língua. Bem-vindos. Jurar camarera atia musa que era atia nunca que era na Unicamp. Eu tenho sangue amazônico indígena, soprando de gerido aborigina. Porque aqui nosso plano é se misturar. Estúdio Parixara, louco macuxiara. Banho de rio é bom e o calor não para. Várias belezas raras, vários verdes do bom. Eu não fiquei de cara, sigo fazendo som. Ei, olha o moleque, ó, olha o moleque, ó, varando a noite com o jovem fica bem melhor. Olha o moleque, ó, olha o moleque, ó, varando a noite com o jovem fica bem melhor. Olha o moleque, ó, olha o moleque, ó, varando a noite com o jovem fica bem melhor. Olha o moleque, ó, olha o moleque, ó, varando a noite com o jovem. Soprando de gerido aborigina. Porque aqui nosso plano é se misturar. Estúdio Parixara.